E aí galera, beleza? Eu sou o Luguinho e bem-vindos a mais um vídeo. Recentemente a gente recebeu aí no CS um novo adesivo que foi o Lambda holográfico. E a galera gostou bastante, esse adesivo foi bem aceito. Hoje cada um desses adesivos está custando cerca de 40 reais. E no vídeo de hoje eu vou fazer um sorteio de um adesivo desse para um de vocês que está assistindo. E aí o vencedor pode simplesmente ganhar esse adesivo e aplicar na skin dele ou guardar. Por que guardar? Porque talvez no futuro esse adesivo possa valorizar bastante. E basicamente só o tempo dirá. Então no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês uma teoria em que o Lambda Holo em alguns anos pode valorizar bastante. Então vem comigo no vídeo de hoje, deixa o seu like e cara, uma dica, passa no meu Twitter que tá tendo muito sorteio top lá. Você quer ganhar skins de youtubers famosos? Nós temos o guia pra você. Abra caixas especiais, ganhe U Points, troque por skins, balance, game ou case opens com seu youtuber favorito. Skin Club. Mais um vídeo pra vocês aqui no canal e mais um sorteio. Então o sorteio de hoje é desse adesivo Lambda holográfico. Pra você participar, eu vou facilitar, hein? Hoje vai ser bem fácil. A única coisa que você precisa fazer é dar um like nesse vídeo e tirar uma foto com o seu celular. Corre lá no meu Instagram, que é @gabrielbrianês, e me envia uma DM com essa foto, você dando like no vídeo. Daqui 24 horas eu vou selecionar aí das minhas DMs do Instagram um vencedor aleatório e vou pedir o trade link e enviar para ele um Lambda holográfico completamente de graça. E agora o segundo sorteio do vídeo de hoje, que também é o assunto do vídeo. Seguinte, eu craftei esses dias atrás uma AK-47 Wild Lotus com 4 Lambdas holográficos. Tem o vídeo, inclusive, vejam. E agora eu tenho no meu inventário uma AK-47 Headline Stat Track com esse mesmo craft de 4 Lambdas holográficos. E eu postei a foto dessa AK no Twitter e falei que se pegasse 3 mil likes, eu iria sortear essa skin pra vocês. Então, tá na mão de vocês. Vou deixar no comentário fixado aí o meu tweet. E se esse tweet bater 3 mil curtidas, eu vou sortear uma AK-47 Headline com 4 Lambda rolos pra vocês. A cada 5 mil likes desse vídeo, eu vou sortear mais um Lambda holográfico. Então deixem muito like aí embaixo, que aí nos próximos vídeos eu vou sorteando esses Lambdas aí pra vocês. E galera, vamos lá, o que é esse Lambda holográfico? Bom, basicamente é um adesivo que foi adicionado aí junto com alguns outros adesivos e emblemas também, e todos aí comemorativos sobre o Half-Life. Eu não entendo muito de Half-Life, sinceramente, então não vou me aprofundar muito nesse assunto. Mas resumindo, são aí adesivos, e vocês estão ligados que adesivo é um negócio muito interessante. E por que que adesivo é interessante aí para a economia do CS? Bom, é o seguinte, quando um adesivo é aplicado, ele perde bastante do seu valor. Não existe uma regra certa. E o que é muito interessante é que se um adesivo vai se tornando raro ao longo do tempo, o preço do adesivo sobe, simples assim. Então muita gente hoje está especulando e criando teorias que daqui a alguns anos, no futuro, né, esse adesivo Lambda holográfico vai ser raro. Por que que ele vai ser raro? Porque ele é um adesivo bonito. E quanto mais bonito é um adesivo, mais a chance dele ser colado em uma skin. Ninguém vai colar um adesivo muito feio. Todo mundo quer colar um adesivo bonito, não é mesmo? É verdade. E desde que o Lambda apareceu aí pro CS, estão aparecendo muitos crafts de skins. E esse é um adesivo que na WP fica bonito com um Lambda no scope. Beleza, fica bonito. Porém, nas outras skins, um Lambda só fica meio feio, tá ligado? Esse adesivo parece que é um craft perfeito quando você aplica 4, tá ligado? Quando você coloca 4 Lambda rolos, fica muito mais bonito do que quando você coloca 1. Então, são vários aspectos aí que vão somando e fazendo com que muita gente esteja aplicando 4 Lambda holográficos nas suas skins. Enquanto um Crown, por exemplo, é muito mais normal o cara aplicar só um. Um High by Power, é óbvio que o cara aplica geralmente só um. É muito raro você encontrar skins aí com 4 High by Powers. Já o Lambda não, é o contrário. É mais fácil encontrar skins que estão recebendo esse craft com 4 Lambda holográficos. E eu vou mostrar alguns crafts aí feitos com esse adesivo pra vocês no vídeo de hoje. Eu chequei e a minha AK-47 Wild Lotus tem o menor float do mundo com esse craft aí de 4 Lambda holográficos. Então não tem nenhum mais doido que eu até hoje. Eu fiz a AK-47 Wild Lotus com esse craft aí e é com o menor float do mundo. Mas enfim, isso não muda nada. É claro que em alguns anos, se esse adesivo se tornar raro, isso sim pode mudar bastante. Porque conforme o float da skin é menor, a porcentagem que o adesivo vale acaba sendo maior. Então vale mais a pena colar adesivos em skins com float baixo. Eu vi essa Glock Fade aqui com um Lambda rolo e vocês podem perceber que esse Lambda tá meio diferente. Quando você risca ele 7 vezes, se não me engano, some aquele fundo preto e fica muito bonito. Tem algumas skins que combina demais, inclusive
Inclusive, tô pensando em craftar uma skin assim, talvez uma outra headline sem esse fundo preto. O que vocês acham? Deixa nos comentários pra mim. É claro que não fica tão bonito quanto um Crown Foil ou então um Titan holográfico, mas no scope da Medusa, o Lambda holográfico ficou muito top, velho. Muito top mesmo. Eu vendi a minha Medusa, senão eu até faria esse craft. Mas eu vendi a minha Medusa e tem novidade vindo em breve, então não vou falar mais nada. Nós temos um craft bem legal também, feito por um brasileiro, o Cachorro 337. Ele colou 4 Lambda holográficos na Alp Black Move dele. Eu espero que não esteja estragando um futuro vídeo dele aí, mas acho que ele já fez esse craft há algum tempinho. Ficou bem bonito também e acho que, bom, combinou bastante, sinceramente. 4 Lambda holográficos, velho, praticamente combina com qualquer skin. É claro que esse Lambda holográfico combina bastante também com as skins Azimov, né? A K47 Azimov fica sensacional com esse craft de 4 Lambda holográficos. Curti bastante. Tem esse craft de uma amigo meu que ele fez também, galera. Não é lambda holográfico, tá? São lambdas normais. Ele tinha colado holográfico antes e depois ele rasgou e colou os normais, porque combina mais com a SM41S Nitro e, sinceramente, o que importa nessa skin mesmo é o Abapor holográfico, né, velho? Galera, o craft de um brasileiro que eu encontrei no site ali de floats. Cara, que doido, mano. Ele colou 3 lambda rolos aí no MP9 Hot Rod. Pra mim ficou bem bonito. Temos até mesmo o Mahal que recebeu esse craft aí e pra mim tá ótimo, 3 lambda rolos. Se ele colasse o quarto ali na cabeça do Lobo ia ficar meio estranho, não ia combinar muito. Com 2 já estaria bem bom, na real. Mas um craft feito aí por BR. Essa Desert Eagle, Jörg Mannheim, com o Lambda Rolo. Mano, que sensacional, hein, velho? Que craft sensacional. Olha, outro craft feito por BR. 4 Lambda Rolos nessa Cobalt aí. Galera, e essa daqui é a skin com o menor float do mundo que recebeu aí adesivos Lambda holográficos. Dá só uma olhada. 0.000004. Cê é doido, mano. E a K47 Headline, que recebeu lambdas holográficos aí e possui o menor float do mundo, é essa aqui, 0.100. Isso mesmo, velho, 0.100. Olha que skin bonita. Ficou sensacional. Não tem detalhe, né? Tá praticamente perfeita a skin. Fica muito top com esse craft. Uma K47 Vulcan recebeu aí esse craft de 4 lambda holográficos. Acabei de ver e achei bem bonito, mano. O que vocês acharam? Gostei também. Colado na madeira da Fire Serpent também acho que fica bem bonito. Eu particularmente não gosto muito de Fire Serpent. Sei lá, não acho ela tão bonita. Mas esse adesivo aí na madeira ficou bom. Essa é a Alp Headline com lambda holográfico de menor float. Fica bem bonito, mas não fica tão bonito igual a K-Headline, não. Eu gosto muito dessa P250 Whiteout e ficou bem bonito também essa combinação dela com os lambda holográficos. Se ela tivesse um float melhor, ia ficar ainda mais massa. Só que essas P250 realmente é bem difícil de achar com float bom, tá ligado? E agora eu não sei se eu gostei mais com fundo preto ou raspado. Acho que eu prefiro aí com fundo preto em geral, galera. Não sei, deve ter alguma skin que com fundo raspado fica muito top. Ah, sim, teve o pessoal também fazendo craft doido aí de Alp Gangner com 4 lambda holográficos. Óbvio que não fica tão bonito, igual a Odd Lotus. Eu não faria um craft desse aqui, não. Mas o povo faz de tudo. Tem The Prince também com lambda rolo, apesar de que eu acho que não combina nem um pouco. Tivemos até uma AK-47 Blue Jam, uma 661 Scar Pattern, que recebeu um lambda holográfico na madeira. O cara tirou o fundinho preto, ficou bem top, mano. Essa AK também tem aí um Abapor num rolo e 2 Titan num rolo. Uma combinação meio estranha, né? Mas é 661, é Scar Pattern. E tem um vídeo também aí no canal mostrando a minha nova AK Blue Jam. Então assistam. E eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo do vídeo de hoje. Pensei num conteúdo diferenciado aí pra vocês, falando mais aí sobre adesivos e explicando essa teoria de por que o Lambda Rolo pode valorizar aí no futuro, né? Como vocês viram, nenhuma skin tá sendo perdoada, todas estão recebendo aí marcas de Lambda holográficos nas suas peles, e a galera tá usando bastante aí com o fundo preto, mas em breve acho que uma galera vai perceber que dá pra raspar 7 vezes e arrancar aquele fundo preto e fazer uma combinação nova. Então o Lambda holográfico tem aí 2 combinações, basicamente vai ser muito aplicado aí nos próximos meses. Um dia talvez a galera esqueça dele, e é exatamente isso que a gente quer, porque quando todo mundo esquecer do lambda holográfico, pode ser que ele desapareça por um tempo e volte depois muito mais forte. E aí, qual dessas skins que vocês mais gostaram? Deixa os comentários aí abaixo. Eu particularmente acho que uma das melhores skins para receber o lambda holográfico é a K47 Headline Minimal Air Stat Track. Acho que o Stat Track combina bastante com essa combinação, e Minimal Air na Headline fica muito top, né? Quase sem detalhe, ainda mais quando o float é baixinho. Fique de olho no canal porque eu tô postando 2 vídeos por dia. No meu Twitter tem vários sorteios pra vocês. Me sigam também no Insta pra vocês ficarem ligados aí em tudo que eu faço. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Tamo junto. Falou!